Bom dia, meus amor, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu fui levar a senhorinha no médico, ela tinha uma consulta hoje, né? Aquela senhorinha que eu falei pra vocês que não tem ninguém por ela. E aí eu fui levar ela e trouxe ela, tá boazinha, tá tudo bem com ela, né? E por aí vai. Zezé de Camargo, você tem que pagar logo a Cruel Loyola. Paga logo, porque você já tem um cartigo nas costas, que você já passou as ilu pra trás, né? Você passou as ilu pra trás, pegou o dinheiro que era das ilu e comprou trem pra essa amante aí, ó. Pra essa roubadeira de homem casado, né? Agora você paga a mulher também, sabe por que você tem que pagar? Aproveita que você tá sadia e tá vivo, viu? Porque se você morrer com essa contaiada que você tem nas costas, não vai para o céu, não, porque quem deve é só o diabo. Diabo que fica devendo para os outros, porque a gente não pode fazer as coisas em cima dos outros, não. E eu vou fazer uma coisa em cima de uma pessoa que envolve aquela pessoa e depois eu vou bolsar o dinheiro para mim e deixo ela sem nada, né? Você tá fazendo errado, ô, cara, você tá apostando demais nessa vida que você tem. Você tá apostando demais nesse dinheiro que você tem. Ô, cara, o dinheiro, muitas das vezes, traz prejuízo, castigo pra gente. Sabe por quê? Porque você pensa que você é o cara, né? Fala, eu sou o cara, eu tenho dinheiro demais. Não é assim, não. Você sabe que o dinheiro não compra câncer, né? Você sabe que o dinheiro não compra muita coisa, que se comprasse, tinha muita gente milionária aí vivo, né? Vivinho da Silva. Mas o dinheiro não compra câncer. Então, você aproveita que você tá aí de boa, assim, paga a Cleoloiola, só. Paga a mulher pra ela comprar uma casinha pra ela, que você deve pra ela. Se você botou ela no filme que você inventou aí, usou a imagem dela, né? Porque você não pode usar a imagem dela pra depois dar o um golpe nela, não. Ela não tá com a imagem disponível pra qualquer um aí pegar e pôr ela no filme, não. Você nem perguntou pra ela, você não tem autorização, não teve autorização dela. Se ela podia estar no filme, você pensa que você é o rei do mundo, né? Você pensa que é o rei. Faz o filme, bota a mulher lá e aí fica por isso mesmo. Eu vou te falar uma coisa pra você: se você não mudar esse comportamento seu, você vai sofrer demais pra morrer, viu, Zezé? Você vai sofrer demais pra morrer, ó. A pessoa que faz ruindade pros outros sofre demais pra morrer, hein? Tô te falando, hein? Você pensa bem, você pede perdão pra Deus e vê quanto que é que você tem que pagar pra Cleo. Paga logo a mulher, senhor. Senão você vai morrer sofrendo demais, viu? Você viu aquele Guilherme de Pádua, né? Que matou a filha daquela escritora de novela. Cara novo daquele infartou. Por que que ele infartou? Porque ele matou a filha da mulher. Porque ele foi ruim, porque ele foi cretino. Toda pessoa que eu vejo que faz mal para as pessoas morre tudo. Morre tudo. Sabe? Esse exemplo eu tenho, né? Esse exemplo eu tenho porque eu já vi todas as pessoas que faz mal para os outros morre tudo. Nem que seja um infarto, assim, uma coisa, ou uma morte fulminante, sabe? Então você fica esperto, hein? Para de ser o rei da cocada, você não é o rei da cocada, não. Você é um devedor que não gosta de pagar, né, as mulheres, principalmente pra mulher. Você deve pra mulher, você tem que pagar, porque senão você fica sendo covarde, né? E mulher, você não pode fazer covardia com mulher. Queria ver se você estivesse devendo pra um homem, né? É igual o seu cunhado lá, né? O Belo deve pra ele e nunca paga, né? Então você também não pode seguir o exemplo dos outros, não. Você tem que fazer a sua parte, né? Gente, a tia Zona andou falando essa semana assim que ela não tem culpa, mais uma vez, mais uma bolorota, mais uma vez, que ela não tem culpa, não, de estar com o Zezé, não, porque foi ele que falou que não estava dormindo mais com o Zilu. Eu não quero saber disso, não. Eu quero saber que você entrou na vida de um casal, tá? Não vem com essas lorotas suas, não, ó, Graciele, ó. Não vem com. Eu tô falando sério. Não vem com essas lorotas suas, não, Graciele. Você sabia muito bem que a família tava junta, que o Zezé tava morando com a Zilu, com os filhos, todo mundo bem. Você, atrás de fama, dinheiro, né? Pegou e fez coisa que quase todas as mulheres não faz pra poder atrair esse daí, né? Vocês não têm vergonha na cara que fica botando, expondo vocês no canal, na televisão aí, sabe? Isso aí que você tá falando é tudo bolorota.
tá? Ele estava bem sim, estava com a esposa, estava com os filhos. Você também é uma que vai morrer, vai sofrer demais do que você for morrer. Viu? Você vai sofrer demais do que você for morrer, Graciela. Do dia que você for morrer, você vai sofrer. Porque você desfez uma família. E você não vai ter ninguém para olhar você quando você estiver velha, não, viu? Porque você não vai ter filho, tá bom? Você não vai ter ninguém para cuidar de você, tá? Só se for seus parentes, seus irmãos, seus sobrinhos. Porque filho você não vai ter, não. Você é pecadora. Você destruiu uma família. Então por isso que você não pode ter filhos, tá bom?